E aí, galera? Estou a fazer este vídeo para vos dar a conhecer a minha opinião quanto aos novos jeans da Prozis. São umas calças de ganga elásticas e eu estive 10 horas com elas vestidas para poder dar o meu feedback o mais honesto possível. I'm just good at caring too much. As calças existem em duas cores, o azul escuro e o preto. E existem também em dois modelos. O modelo de cintura alta e o modelo de cintura regular. Eu escolhi o modelo de cintura regular em preto e o modelo de cintura alta em azul. Passo a mostrar-vos. Se colocarmos na mesma linha, conseguimos perceber a diferença de um modelo para o outro. Se colocarmos, sobrepusermos umas calças com as outras, vamos perceber qual é a diferença mesmo da cintura. E que vestido vai fazer toda a diferença. Então eu decidi ter dois modelos diferentes para perceber qual é o mais confortável, como é que se adaptam a mim. O que é que torna estas calças mais confortáveis que as calças de ganga habituais? É sem dúvida a percentagem de elastano. Tem uma percentagem muito mais elevada. Normalmente as calças de ganga têm 1, 2% de elastano. Estas calças têm percentagens diferentes. As pretas, o tecido das pretas, tem 13% de elastano, ou seja, nós esticamos e volta ao sítio. Elasticidade 13%, imaginem. A parte boa é que elas têm elastano de cima a baixo. Quantas e quantas vezes nós já não experimentámos calças em que, para passar pelos gêmeos, parece que nós temos ali uma barriga na perna, no gêmeo, e a calça não passa. Pessoal que treina, com toda a certeza que isso já vos aconteceu, e mesmo o pessoal que não treina. As proporções são todas diferentes. O facto da calça ter elastano permite existir uma adaptação a cada fisionomia, pois somos todos diferentes. O tecido azul tem menos elastano, não tem 13, tem 8%, mas mesmo assim, vejam, estica e eu nem consigo perceber que são diferentes, de material diferente. É bastante confortável. Mais uma qualidade das calças. Elas não estão a imitar ganga. Elas são de ganga, ok? Elas não foram pintadas para parecerem ganga. Elas são de um material resistente. Por isso, com as lavagens, a percentagem de elastano não se vai alterar. Elas vão se manter fiéis, não vão alargar, não vão encolher. Vão sempre adaptar-se a cada corpo diferente. Elas retrocedem no tamanho. As calças não têm bolsos à frente, ficam mesmo justinhas às nossas curvas. No entanto, atrás têm bolsos. Têm presilhas, podemos colocar cinto. Algo que eu aponto nas calças como defeito ou menos positivo. Existem sempre os dois lados. Não vos posso dizer que são as melhores calças do mundo, porque há sempre alguma coisa que nós notamos que é menos confortável ou que não vai de acordo com os nossos ideais estéticos. Aquilo que eu notei menos agradável nas calças foi só uma coisa, um pormenor. Durante 10 horas seguidas com as calças, nós temos que ser críticos. E na zona da cintura, as calças, eu penso que será devido à costura que tem aqui nas presilhas, na cintura, elas não se tornam tão elásticas quanto no restante material, não é? Então, o facto de na cintura não termos tanta elasticidade, quando nos sentamos, ou pelo menos eu, quando estou sentada, trabalho muito tempo em frente ao computador, não me sentia 100% confortável. Ou seja, se tivesse ali uma margem de maior flexibilidade, eu estava como se fosse de pijama. Mas é só um pequeno pormenor, passa bem ao lado. As calças pretas, elas não parecem de um material tipo ganga escura, não lhe posso chamar ganga. As costuras são pretas também, não têm os bolsos à frente, o botão também é preto, ou seja, as calças são black, all black. São finas, o material é fino, não é grosso, ou seja, não vamos ficar marcadas. Eu odeio usar calças de ganga no verão, calças de ganga normais. Aliás, eu já nem uso calças de ganga normais. Eu uso sempre calças de ganga, jeans, com uma elevada percentagem de elastano. Todas as minhas calças estão ali na gaveta, têm elastano. 12% de elastano. Porquê? Com calças de ganga normais, eu não consigo estar confortável. Eu passo o dia ansiosa para chegar a casa, despir as calças e vestir roupa de andar por casa. Aquela roupa típica que ninguém sai à rua com ela porque tem vergonha, porque já está gasta e gasta, mas
É a roupa mais confortável do mundo. Exatamente. Passo o dia a pensar no momento em que vou tirar as calças. Com estas calças, isso não se passa, mesmo por causa da elasticidade que elas têm e passam para nós. Na descrição deste vídeo vou deixar os links diretos para as calças. Mais curiosidades sobre elas. Eu visto o tamanho M, as calças vão do tamanho XS ao L e têm um poder de adaptação muito grande. Portanto, pessoas que vistam entre o 36 e o 38 podem vestir perfeitamente o S. Vai servir-vos. O meu cupom de desconto da Prozis permite-vos ter 10% em todo o site, incluindo nestas jeans, em todo o mundo e agora também no Brasil. Por isso, podem usar perfeitamente o meu cupom, vão receber 10% de desconto em todo o site e ainda as minhas ofertas selecionadas, que todas as semanas mudam. Questões que vocês tenham sobre as calças ou sobre outro tipo de equipamento da Prozis, chutem daí, estou aqui mesmo para vos ajudar. I'm just good at caring too much. I'm just good at caring.